Bom dia, pessoal. Tudo bem, pessoal? Bom dia, bom dia. Tudo bem, pessoal? Bom dia. Bom dia. Bom dia. Estão me escutando direitinho? Bom dia. bom dia, William. Bom dia, muito bem. Bom dia, pessoal. Estamos aqui, mais uma aula juntos. Cadê todo mundo dessa turma? Todo mundo dormindo? Mais uma vez no ano, participação muito pouca, né? o pessoal chega depois, aí perde a aula do professor Leandro, fica perdido na aula do professor Leandro. Apesar que o nono ano participou bastante, fazendo as tarefas, tudo direitinho, teve bastante nota 10 aí, de informática, né? Tiveram notas muito boas, mas infelizmente também tiveram nota zero, né? Que já estão de recuperação. Infelizmente, o professor Leandro fica muito triste por causa disso, né? Agora, alguns outros alunos, não, a maioria dos alunos aí foram muito bem, né? Participação do Nono A, o Nono B também participou, mas o Nono A foi um pouquinho melhor aí, né? Mas eu espero aí a participação de vocês aí melhor agora, principalmente agora com esses recursos que nós vamos estar é, visualizando aqui dentro do Google, aqui, né? Que já vamos agora dar seguimento aí a nossa conta Google e a nossa plataforma Google. Certo? Muito bem. Deixa eu ver aqui, pessoal que tá cá, deixa eu ver aqui o, o nosso chat. Deixa eu ver aqui como que tá aqui o nosso chat. Deixa eu só ver aqui. É, Stephanie e tá, tal. Stephanie, deixa eu fazer aqui uma chamadinha rápida aqui de vocês. Ó, professor Leandro vai estar tá mostrando uma coisa aqui. A ah, primeiro, deixa o professor Leandro falar uma coisa muito importante. Toda a comunicação do professor Leandro, né, a partir... Isso já começou desde a aula passada. Toda a comunicação vai ser tudo pelo e-mail, sempre pelo e-mail. Então não adianta mais vocês colocarem lá pelo chat, que o professor Leandro não vai mais olhar pelo chat, também não vai mandar mensagem mais por chat, tá? Então toda a minha comunicação com vocês vai ser através do e-mail e este e-mail do colégio que vocês criaram. Tomem cuidado. Quando vocês estiverem enviando e-mail do colégio para entrar na conta do Colégio do Machado, que tem gente enviando e-mail pela outra conta. Aí eu tenho um recurso de captura de atividade para já valer pontos. né? Da mesma forma que, dentro lá da plataforma do Coma, quando vocês fazem a atividade, tudo é monitorado. Tanto é que, quando vocês entram na aula pela plataforma, automaticamente a plataforma computa a presença de vocês, certo? E quando vocês visualizam também a aula ao vivo, né? Visualizando a aula ao vivo, vocês também estando logado na plataforma, porque aí você visualiza que para você visualizar a aula, a aula, né? Gravada, que estava lá a aula, por exemplo, essa nossa aula, logo eu vou, logo acabando a aula eu posto. Então, quando você visualiza a aula, também conta como uma participação, tá? Agora o aluno que não está visualizando a aula mesmo a aula ao vivo, né? ou as atividades, ou não entrando na aula no horário que tem que entrar, está com falta. E lembre-se, o aluno reprova por falta. Tá bom? Ah, esse ano ninguém vai reprovar. Falta, reprova, sempre reprovou. Tá? Então tome muito cuidado com a não participação nas aulas, certo? A presença vale pela aula presencial, ao vivo, e também pela aula quando vocês assistem a aula. Só que o professor Leandro sempre fala: tentem assistir a aula do professor Leandro sempre ao vivo, para tirar as dúvidas. E agora vai, vai começar a ter coisas mais complexas de tecnologia. Se você não tirar duas vezes, você tem uma dúvida na hora, é meio complicado, porque o professor Leandro, ele só, eu só visualizo o e-mail de vocês na quinta-feira, porque o professor Leandro só trabalha no colégio na sexta-feira. Então, na quinta-feira, eu começo a visualizar os e-mails de quem me mandou, né? Então, na quinta-feira à tarde, quando eu saio do outro colégio, eu já começo a visualizar os e-mails. Estamos entendidos? Então, vocês sabem que nós estamos fechando o trimestre, né? Nós já tivemos o fechamento das notas. né? Segunda-feira haverá, então, a reunião de pais. E fechamos a nota do trimestre. Então, alunos que se espantarem com a nota aí, né? Então, vão ter alunos. Nossa, mas que nota baixa! Sim, se você não fez atividade, a nota vai estar baixa. Pelo menos em informática vai estar, por exemplo, tem aluno com zero comigo. E já, já ficou de recuperação. Vai ter que fazer trabalho, certo? Agora, pode fazer ainda atividade? Deve fazer, porque lembre-se, essa atividade de criação de e-mail, quem não criou e-mail, é muito complicado. Porque a partir desse momento, tudo vai ser por e-mail. Então, todas as minhas atividades, vocês vão ter que me mandar por e-mail. Se você não criou e-mail, você vai ficar sem a execução das atividades na plataforma Google e também você vai ficar sem a nota para o segundo trimestre. Tá? O segundo trimestre vai ser bem pequeno, então tomem muito cuidado, porque eu já estou pedindo atividades hoje já vai ter uma atividade para vocês fazerem. Certo, estamos combinados? Então é o seguinte: primeira coisa que eu quero que vocês façam é o seguinte coisa. Então, ó, por exemplo, Vinícius Gaspar, Vinícius, você está aí, Vinícius? Oi. Então faz o seguinte, Vinicius, você está acessando pelo computador ou pelo celular a nossa aula, Vinicius? Computador. Então tá bom. Para quem tiver no computador, então presta atenção. Para quem tiver no computador, que o professor Leandro precisa visualizar vocês, igual tá a Stephanie, igual tá o William, tem que ter o nome e a turma, tá bom? Para professor, que não só o professor Leandro, mas tem também a professora Rita. Eu acho que não sei se tem outros professores que estão dando aula tudo junto na mesma turma. Que mais outros professores estão dando aula juntos as turmas, além da professora Rita? Todos. Juntos? Os dois nonos anos? Sim. Nossa, matemática dá para o nono A e nono B também, Pedro? Dá. Poxa, não sabia dessa, não. Pensei que. Mas a professora Sandra, vocês têm aula separada, não tem? Vocês têm aula com a professora Sandra? Ou é a Michelle? É tudo junto. O oh, que coisa louca. Bom, então, mais um motivo para a gente configurar aqui. Então, quem tiver no computador vai fazer o seguinte: vai clicar em participantes. Clica lá em participantes. Quem tiver no computador, clique em participantes. No participantes, você vai. A... Encontrar você caso você não tenha a série, tá bom? Ah, os únicos que eu vou pedir para que mude também, Maria Eduarda Moreira, você está aí, Maria Eduarda? Oi, professor. Então você vai dar uma abreviadinha no teu nome, senão a gente não consegue ver a série, tá? Coloca, tá só, ma coloca só Maria Eduarda. Tem, tem, tem outra, Maria Eduarda? Na, no, no tem, ano? Tem três. Então coloca Maria Edu Mo. Já dá para tá mo moreira e aí, no a só, não coloca nono ano, coloca nono a só. Mateus também, nono tá a. Então, ó, clica aí no, no, no de vocês participantes, tem aí mais. No mais, vocês colocam aí renomear. E aí vocês renomeiam aí no Zoom o nome de vocês. Nome, primeiro sobrenome e. Ah, tá. Pedro, coloca só nono a, Pedro, não coloca nono ano a. Denise, Denise Abreu, você tá aí, Denise? Oh, sim, Coloca lá, muda lá, Denise. Você está no celular ou no computador, Denise? Eu estou no celular. Então vamos lá. Quem está no celular, vou mostrar agora. O professor vai mostrar, tá bom? Ó. Quem está no celular, vamos fazer o seguinte. Ó. Atenção. Então quem estiver no celular, deixa eu só compartilhar aqui a tela. Eita. Ó, está lá no celular. Deixa eu só minimizar aqui. Então você está aqui no celular, lembrando-se, Sempre quando vocês estiverem no, no Zoom tem que estar tá efetuado o login. As pessoas que não colocam efetuar o login aqui não tem o cadastro do Zoom e aí por isso que você não consegue colocar foto e compartilhar isso daqui, deixar já uh, todo configurado. Então, quando você efetua o login no seu celular aqui, ó, se você, você clicar aqui em Configurações aqui embaixo, ó, Configurações, logo em seguida você clica lá, ó. No seu nome lá em cima, né? No seu nome, clicou no seu nome, você vai ter nome de exibição. Olha lá, nome de exibição. Assim como tem também a foto de perfil lá em cima, que dá para você alterar a foto de perfil. No nome de exibição, você vai colocar lá, ó, nome, um dos sobrenomes de vocês, caso tenha outro aluno na sala, e a turma. Se for nono A, coloca nono A, nono B, nono B. Não coloca no ano não para não ficar tão grande aí, certo? Então já mudem agora aí para o professor Leandro estar é, visualizando vocês aqui. Deixa eu parar aqui, interrompeu o compartilhamento. Tá, Elisa, tudo bem, Elisa? Elisa? Oi, professor. Elisa faz isso que o professor acabou de pedir, por favor, coloca lá. Qual é o seu no ano lá? Deixa eu colocar aqui que eu vou fazer, inclusive, a chamada de vocês agora, ó. Vinícius foi certinho, nono, nono B. Stephanie, nono B. William, nono A. Depois, Juliana Perim, nono A. Não é Ju, Juliana mesmo. Juliana Perim, nono A. Pedro... o Pedro, tira o ano. Fica só nono A, Pedro. Deixa só. Não só... tá saindo. Não Eu tá já sa... troquei. Ah, então, então tá. Depois no, no próximo login vai mudar, Pedro. Tá? Tudo bem. Pedro, nono A. Aí depois, Júlia Paixão, nono A. Júlia Batista, nono B. Depois, Elisa, nono B. Depois aqui. Ana Caroline, nono B. Depois, Isadora, nono A. Matheus Ferreira, nono A. Rapidinho, pessoal. Enzo, nono A. Enzo, você tá aí, Enzo? Sim, Enzo. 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 Enzo do nono a, por favor. Ah, ok. Atenção, pessoal. Ótimo. Sempre tenta providenciar o fone de ouvido, mas às vezes no computador eu sei que tem problemas de configuração. É o seguinte, sempre quando o professor estiver na tela, que eu estou visualizando todos vocês aqui numa grade, se o professor chamar o aluno não responder pelo microfone ou não responder pelo chat quando o professor estiver chamando, eu tiro da sala e removo, não vai assistir mais a minha aula. Tá, e eu não deixo eu entrar mais na minha aula tá mesmo porque isso aqui é para segurança de invasão e essas coisas também tá e a parte de invasão eu tô com um programa anti hacker aqui que é visualizando o IP também da pessoa tá que inclusive já tivemos aí é, um rastreamento identificado na, na outra semana tá então é, eu vou pedir sempre para que vocês ou falem comigo no chat quando eu estiver perguntando, então a qualquer momento da aula, o professor pode estar conversando com vocês. Por que isso também? Porque tem aluno, que eu sei, né? Um, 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 um anjinho veio me falar, assim, que entra logo e capota na cama, né? Puf, né? Fica embaixo dos cobertorzinhos, bem quentinho, agora que vai estar tá inverno aí. Então não pode, tem que estar tá lá participando da aula, certo? Deixa eu ver aqui, Ingrid Nono B. Rapidinho, peraí. Que eu quero passar isso aqui para vocês. Depois aqui. A Cauane, nono B. Muito bem. A Wanya, a Ingrid. Depois o Matheus Jesus, nono A. Matheus Jesus. Matheus Rodrigues, nono a. Muito bem. Depois Fernando, nono A. Ok. Raíssa, cadê você, Raíssa? Raíssa. Raíssa, por favor, fale um oi para mim. Seja no chat. Cadê Raíssa? Raíssa, por favor, Raíssa de França. Bom, eu só vou pular aqui rapidinho. A Raíssa está falando comigo, deixa eu ver. Ok, muito bem. Raíssa altera aí seu nome, Raíssa. Primeiro em letra maiúscula, Raíssa, e coloca em nono, cadê você? Nono A. Altera lá, Raíssa. Vai lá, faz o que o professor pediu. Deixa eu ver aqui. Leonardo, muito bem, nono B. Leonardo Antônio, nono A. Eu já falei, Leonardo Antônio. Deixa eu ver. Leonardo, Leonardo Antônio? Cadê Leonardo? Leonardo Antonini? É Antonini. Ah, bom. Tá bom, Leonardo, muito bem. Ok. Maria do Nono B, Maria, muito bem. Depois aqui a Denise do Nono A. Maria Eduarda do Nono A. E o Leonardo do nono B, eu já vi aqui. Leonardo do nono B. E o Fernando do nono A. Fernando do nono A. Muito bem. Raíssa, mudou lá, Raíssa? Muda lá o teu nomezinho. Coloca Raíssa e o seu nome. E do lado. você Mudou o R. Mas coloca lá, Raíssa. Nono A. Nono A. Coloca lá, Raíssa. Nono A. Só do lado do nome Raíssa, não precisa colocar de França, não. Coloca só raíça, espaço nono A, porque não tem outra raíça na outra sala, tá bom? Muito bem, pessoal, presta atenção, deixa eu compartilhar a tela de novo. Atenção. Tudo bem, Raíssa, mas mudou, então na próxima vez vai, vai aparecer, tá? Então olha lá, presta atenção. professor Leandro então vai estar tá com, começando com vocês todo o procedimento. Eita, que saiu aqui o negócio. Todo o procedimento, então, da nossa plataforma Google, né? Nós chamamos, então, a plataforma. Então, muitos de vocês devem conhecer amigos, primos, né? Ou então, coleguinhas aí que estão em alguns colégios dentro dessa plataforma Google. A plataforma Google Education é a melhor plataforma educacional que tem no mundo, tá? Então, muitas escolas. É, investiram e estão adotando essa plataforma Google Education. Ó, vocês veem a escola estadual, todas as escolas estaduais, todas as escolas da prefeitura e muitas escolas da particulares também. O Machado tem a sua plataforma própria lá, que é a do Machado, né? que vocês já, já acessam. Só que agora, para as aulas de informática, atenção! Todos vocês vão estar conhecendo a plataforma Google Education, tá? Por isso que eu preciso desse e-mail de vocês. Esse e-mail vai fazer com que eu é, coloque vocês dentro da plataforma. Então, os alunos que não criaram esse e-mail do Gmail, prestem atenção. Sem esse e-mail vocês não vão conseguir participar mais das minhas atividades e nem da, do que eu estiver falando aqui. Fora que eu vou estar tá ensinando muita coisa legal aqui, que não serve só no âmbito educacional, serve também no âmbito profissional, porque muita gente utiliza os recursos aí. Tudo bem? Pessoal, se alguém tiver alguma dúvida, quando eu tiver... É, apresentando, quando eu estou apresentando a tela, pode, até pode digitar no chat se você não tiver microfone, mas alguém me avisa, por favor, porque não dá para eu visualizar o chat quando eu estou apresentando, tá? Então vamos lá. A plataforma Google Education, ela tem um conjunto de ferramentas do Google, e essas ferramentas todas de aplicativos. Então, nós vamos agora estar visualizando aqui o desenvolvimento, ela é desenvolvida sempre para professores e alunos. Ah, serve para empresa? Sim, muito, tanto é que para empresas ela não chama plataforma Google Education, ela chama a plataforma G Suite. Só não tem alguns aplicativinhos lá, por exemplo Jamboard, que depois vocês vão ver o que, que é, que é para dar aula. Tudo o resto é quase muito parecido, tá? Então, mas a Google Education é específica para educação. Aí, qual que é a vantagem dessa plataforma? A principal vantagem dessa plataforma, prestem atenção, além dela ser a melhor plataforma do mundo educacional ela é uma plataforma gratuita. Então ela é fantástica essa plataforma, tá? Por isso que eu vou colocar vocês dentro dessa plataforma. Vocês vão ver, tá? Bom, quando a gente está falando aí da plataforma G Suite, o que que ela vai nos possibilitar? Muitos e muitos aplicativos. Alguns deles vocês já até usaram, né? Então, muitos aplicativos, né? O aplicativo que vocês já usaram dessa plataforma é o próprio aplicativo do Gmail, né? Então, Muita atenção, quando você estiver dentro do Gmail, se você estiver utilizando no computador, você tem que estar logado na conta do computador do Machado. Se você estiver logado no celular, usando o celular, você tem que também estar na conta Gmail do Machado quando vocês enviarem e-mail. Atenção para quem estiver usando o celular. Você pode enviar o e-mail através do navegador Google entrando no Gmail, mas quem está no celular ou no tablet, eu recomendo instalar o aplicativo Gmail. Provavelmente você já tem instalado esse Gmail no seu celular, porque isso já vem. Quando é Android, já vem, tá? Mas não está ativo, então vocês precisam ativar ele. Então, deixem no celular, porque eu vou estar tá mandando atividades pelos e-mails de vocês, tá? Então. Visualizem bem aí a parte do Gmail, porque eu tô, vou estar tá mandando as atividades tanto pela, pela plataforma, mais uma vez. Todas as minhas atividades eu tenho que postar na plataforma do Machado. Mas vocês vão me responder as atividades agora só pelo Gmail. Não vão me responder mais pela plataforma do Machado, tá bom? Minha comunicação com vocês agora é só Gmail, tá? Só pelo Gmail. E futuramente, o Google Sala de Aula que eu vou estar mostrando para vocês que é como se fosse uma sala de aula que vocês vão estar lá e eu vou estar postando as atividades de vocês, certo? Muito bem lá. Então vamos lá. Quando eu estou dentro da plataforma do Google, eu tenho que prestar muita atenção porque eu tenho que estar logado do meu usuário Google, no caso, meu usuário do Machado, tá? Então, como que eu entro na plataforma? Sempre pelo navegador do Google Chrome. Vocês vão estar entrando lá no Google, certo? Entrou no Google, Aí no Google, quando vocês estiverem lá no Google, o que, que acontece lá no Google? Sempre pelo endereço www.google.com.br, certo? No computador. Se você estiver no celular, entra só no, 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 no aplicativo do Google. Tudo bem? Vocês têm que prestar muita atenção, porque vocês sempre devem sair de todas as outras contas. Isso é importante, porque principalmente no computador, você vai estar numa, numa conta. Padrão, às vezes. Então, se o computador é teu, você deixa, então, inclusive, a conta do Machado como conta padrão. Agora pode ser que o computador, o teu pai, tua mãe, seus irmãos, estejam usando. E aí eles entram na conta deles. Então, toda vez quando você for logar, certo? Entrar para as coisas de informática, o que, que vocês devem fazer? Primeiro vocês têm que verificar se vocês estão na conta Google do Machado de vocês. Se não estiver, o que, que você vai fazer? Você vai clicar aqui no botãozinho lá embaixo, ó. Tomem só cuidado aqui, ó. Presta atenção numa coisinha. Existem duas fotinhas de vocês. Existem a fotinho que fala aqui dos, da sincronização do navegador Google, que é essa do lado dos três pontinhos, não é essa aqui. A foto que a gente visualiza sempre, é, e a identificação, é essa que está do lado dos nove pontinhos que são os aplicativos do Google. tá? É aqui. É aqui que você visualiza a conta. Então, no caso aqui, ó, essa é a conta certa professor Leandro Zagatti, arroba se você tiver na conta errada aí sim você dá sair logo que você deu sair né vai ficar lá aparecendo fazer login aí vocês vão clicar em fazer login isso sempre tá pessoal e aí vocês vão escolher se a conta não tiver aqui vocês coloquem usar outra conta tá uma vez que você colocou ela sempre vai estar tá lá por exemplo, aqui a minha conta já está, então eu vou usar a conta, é só clicar em cima da conta. Caso não esteja já logado na conta, então muita observação aí. Alguma dúvida aí, tudo bem? Se tiver dúvida, fala que eu paro, interrompo e a gente explica, vamos aproveitar. Feito isso, olha lá, sempre vai ser o um nome do usuário, né, que é nome.sobrenome.machado. Para os alunos que ainda não criaram o e-mail né, do Machado, lembre-se, se não tiver dando nome sobrenome, Coloca depois do sobrenome a data do ano do seu nascimento, provavelmente vai dar certo, tá? Então nome ponto sobrenome com a data do ano do seu nascimento ponto machado e aí vai ser arroba gmail.com. Não coloca a turma porque a gente vai, né? Esse e-mail não vai ficar na turma. Agora pelo pelo ano do nascimento não vai mudar. Muito bem. Sobrenome. Deu próximo você vai colocar a sua senha. Pronto. Quando você entrar, você vai estar então na plataforma Google, né? E na nossa plataforma Google, como que eu sei? Por aqui que eu vou estar é, é, acessando todos os aplicativos, ó. Por esses nove pontinhos, nove quadradinhos aqui, que são os aplicativos do Google. E no celular, professor, é diferente? Sim. No celular você vai ter que ter instalado os aplicativos do Google no seu celular, que muitos também já vêm instalado alguma coisa, tá? Alguns que nós iremos usar, vocês vão ter que instalar. Tá? Agora, no computador, não precisa instalar nada. É tudo online. Tá? Então, ele já está direto. Você só precisa logar no teu usuário Google. Certo? Estamos entendidos? Então, vamos lá. Ó. Atenção aqui. Ó. Todas as vezes que vocês estiverem logando aqui, e aí eu vou estar tá mexendo aqui no, no meu e-mail, então já separa aí um papelzinho aí do lado, que vai ser a nossa atividade que vocês vão ter que enviar. Então, a nossa própria a próxima atividade aqui, qual vai ser? Então vamos lá com vocês. Então ó, vou dar aqui o exemplo aqui de uma conta. Então ó, vamos lá. Ó, será que eu estou na minha conta Google? Vocês estão vendo que a minha fotinho está até diferente. É uma fotinho com boné. Cada conta do Professor Leandro eu tenho uma foto e aí eu sei qual conta eu tô. Essa não é a minha conta é, de professor. Essa daí é a minha conta pessoal. Eu tenho minha conta de professor de um colégio, a conta de professor de outro colégio. O professor Leandro tem mais de 20 contas Google, só para vocês terem uma ideia. Lembrando que cada conta Google que você tem, você tem 10 GB gratuito para colocar tudo lá na, na, na nuvem. O professor, inclusive, vai falar sobre nuvem nas nossas aulas, tá? E como configurar essa nuvem. Bom, não está na conta Google. O que, que eu tenho que fazer? Ó, não está na, na conta do professor. Vou vir aqui sair, ó, aqui embaixo sair. Vai aparecer se eu quero sair mesmo, Dá continuar. E aí, ficou lá o login, ó. Fazer login, porque não estou registrado em nenhuma conta. Eu preciso estar tá em uma conta. Vou vim fazer login. Agora, se eu já acessei a minha conta, ó, só escolher a conta aqui, ó. Professor Leandro Zagatti, escolhi a minha conta, já tem a minha senha lá. Ok, vamos lá. Estou na minha conta. Lembrando-se. Os aplicativos do Google estão aqui, ó. ó os aplicativos do Google ó. estão nos nove quadradinhos. Lógico que o Gmail está aqui do lado, mas se eu vier aqui nesses nove quadradinhos e clicar em Gmail, ó, que os aplicativos. Inclusive é aqui que estão os aplica aplicativos que vocês vão me fazer agora nessa tarefa. Eu vou falar agora já das tarefas. Sobre, olha quantos aplicativos nós temos aqui do Google. Olha quanta coisa. Vocês devem usar fotos aqui dentro do celular de vocês. Usam muito o YouTube. Né? O próprio contatos, ó, se você tiver aqui, você consegue visualizar. Se você tiver na conta né, do seu celular, você consegue visualizar os contatos. Aí, você é só trocar de conta. Né? A conta do seu celular, você consegue visualizar, inclusive, o telefone de todos os seus contatos. Mesmo os contatos do WhatsApp, dá para visualizar por aqui. Mas não é a conta do Machado, é a conta do telefone. Aí, vocês têm que trocar a conta aqui que para visualizar os contatos você tem que estar tá na conta do celular. Para mandar as coisas da atividade do Machado você tem que estar tá na conta do Machado. Então mais uma vez nós vamos entender como o Google pode trabalhar com várias contas. Vocês sempre tem que ter atenção em qual conta vocês estão logados, sempre. Por isso que a primeira coisa quando vocês entrarem é visualizar a conta, tá? E no Gmail também visualiza porque tem uma flechinha no Gmail que você visualiza qual conta você está enviando, tá? Então eu vou clicar aqui no meu Gmail ó, por aqui, ó. E já vamos anotar aí que vai ser atividade para a próxima aula. Se der erro no Gmail, isso às vezes acontece, só mandar atualizar, ele ele vem. Está vendo? Pronto. Então, aqui no nosso Gmail, vamos clicar aqui em escrever. Então, qual vai ser a nossa atividade? Vocês vão enviar um e-mail para o professor Leandro com, as seguintes, com a seguinte pesquisa. Então, vamos lá escrever e-mail. Para sempre para o professor Leandro. Se vocês já enviaram um e-mail, lógico, a maioria de vocês já enviou o e-mail, quando criou, já tem o professor Leandro lá. É só vocês colocarem prof, que já vai aparecer lá. Professor Leandro, arroba... Opa, não é esse não. Para, para, para. Eita. De novo. Prof... Olha lá. Professor Leandro, zagate, arroba gmail.com. Então, esse é o e-mail do prof. Quem não criou o e-mail, anota aí. O zagate com dois t's. Certo. Agora quem já enviou já fica padrão aí no e-mail, ele já vem. Então, professor Leandro, o assunto. Então, muita atenção no assunto. Sempre quando vocês estiverem escrevendo um e-mail, no assunto a primeira coisa que vocês escrevem vai ser um título. No caso, o título da nossa atividade. Qual que é o título da nossa atividade? Então, vocês vão colocar aí título no assunto. Já começa assim. Assunto, vocês vão começar. Aplicativos google education aplicativos google education no assunto sempre depois do Eita, aplicativos no assunto sempre depois do título padrão do e-mail vocês vão colocar sempre o nome de vocês pode colocar também o um segundo quando tiverem repetido nas turmas o seu sobrenome e a tua turma nono certo nono e aí você coloca se é nono B ou nono A, tá bom? Isso sempre no título, no assunto aqui, no assunto que é o título do e-mail. Bom, lá embaixo, depois da linha, a gente vai começar um e-mail. Lembrando-se que e-mail é diferente de WhatsApp. O e-mail sempre a gente começa com alguma coisa. O que, que eu começo aqui no e-mail, quando eu estou enviando para alguém? O que, que eu começo? Quem pode me falar? Quem pode me falar o que, que eu começo no e-mail? Pessoal, no ano? Pode pôr. não pode pô, bom dia, né? Isso, gente... não pode colocar bom dia, boa tarde, boa noite. Aí eu Acho coloco. Que colocar no... olá, né? Isso, então lá, olá, professor Leandro, tudo bem? Ou Então olá, professor Leandro, tá? Tranquilo, certo? Tá? Ou então tudo bem, professor Leandro. Então, isso são saudações, né? E aí o que, que vocês vão colocar? Vocês vão colocar aqui pesquisa sobre os aplicativos da plataforma Google Education, certo? Pesquisa sobre os aplicativos da plataforma Google Education. Então, lá embaixo, o que, que vocês vão colocar? Vocês vão colocar sempre o nome do aplicativo. Então, vocês vão pesquisar todos os aplicativos. Sobre, eu vou até colocar aqui sobre todos os aplicativos. Eu quero saber quais são os aplicativos que tem na plataforma Google Education. Não é cinco, quatro. Eu quero todos, são vários. É bastante. Então você vai colocar o nome do aplicativo. E depois, qual a sua função? Sua função detalhadamente. Vocês vão pesquisar na internet. Para que, que ele serve, certo? Então, por exemplo, um dos aplicativos do Google Education, um deles, certo, é o YouTube. YouTube. Para que, que serve o YouTube? Serve então, ó, para. Visualização visualizações de vídeos na internet e vídeos pela internet e também para entretenimento. É, vou colocar aqui. Nós podemos colocar, inclusive, que é o próprio, a plataforma do YouTube, ela é uma rede social e também ela é um, ela é um canal de vídeos. Certo? Ou seja, você através dessa conta Gmail, de você já pode ter o teu canal do YouTube, certo? Através dessa conta, você já pode ter o seu canal do YouTube. E o professor depois, quem tiver dúvida, a gente vai estar tá falando. Certo? E aí, vocês vão descrever todos os aplicativos, um embaixo do outro. Por exemplo, Gmail. E aí, você tá tracinho para que, que ele serve, né? É um e-mail pago, gratuito? Não? Então, vocês vão falar, tá? Escreveu sobre tudo? Papapá escreveu todos os aplicativos? Logo em seguida, vocês sempre finalizam com a saudação de finalização. Então, até mais, professor. Até mais, professor. Olá. Professor, certo? Muito bem. Você pode colocar aqui, né? Um até mais professor e você pode escrever o seu nome, sempre com uma assinatura, né? Isso pode colocar, isso é, deve ser feito isso. E também você pode também no finalzinho me mandar um bitmoji, né? Quem pessoal fez aí os bitmojis, né? Então você pode me mandar aí um bitmoji sempre no finalzinho aí. Pode me mandar o um bitmoji aí, o professor gosta aí dos bitmojis aí. Tá bom quando vocês estiverem mandando um e-mail formal não envia Bitmoji, não né mas quando é para um colega um amigo assim pode estar tá enviando aí os bitmojis certo então entendeu qual vai ser a nossa qual vai ser a nossa atividade para a próxima aula então vocês vão ter que entregar essa atividade até sexta-feira que vem eu vou estar tá postando lá no, no, no site de vocês né é, mas assim depois do meio de 10, que é a última aula que eu tenho aqui então eu vou estar tá postando a atividade mas a atividade é essa daí. Então, vocês vão me mandar um e-mail. Atenção, é para mandar pelo site do colégio, lá, pelo site dos alunos da aula online? Não. Vocês vão me mandar através do e-mail do colégio. Não vou aceitar por lá. Lá eu nem vou ver as tarefas. Eu vou postar que tem uma tarefa para estar tá lá como documentação. Mas toda a minha comunicação com vocês é através do Gmail. E futuramente eu vou estar trabalhando com o Google Sala de Aula que é um recurso que nós vamos estar aprendendo aqui e todos os aplicativos do Google. Tudo bem? Entendidos, certo? Deixa eu parar aqui, interromper. Alguém tem alguma dúvida sobre esse e-mail, sobre essa atividade? Alguém tem alguma dúvida? Sim, não? São então, quantos aplicativos? Bastante. Ó, por exemplo, só para você ter uma ideia, ó, só aqui, ó, dá para visualizar, ó. ó. Eu tenho aqui um, dois, três, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 vezes 3, tá, 27, 28, ó, uns 30 aplicativos no mínimo aí, tá? Tem bastante coisa, certo? Então, olha quanta coisa. Muitos aplicativos vocês conhecem, né? Vocês conhecem o, o Google Play, vocês conhecem o Google Fotos, você conhece o Maps, só que você vai falar direitinho. Tá? E para que, que serve o Duo? Vocês sabem para que, que serve o Duo? O Duo é um aplicativo, vocês vão ver para que, que serve. Para que, que serve o Blogger? Para que, que serve o Blogger? Alguns de vocês já até entraram. Para que, que serve o Keep? Oh, o Keep é fantástico. né? Então, nós vamos estar visualizando esses aplicativos aí. Alguns deles o professor vai estar dando na aula. Tá bom? Mas, atenção, pesquisem no Google. Aplicativos que fazem parte da suíte Google Education. Tá bom? Deixa eu ver se o pessoal tem alguma dúvida aqui. Deixa eu ver aqui o chat. Cadê o chat? Aqui. Deixa eu interromper aqui para visualizar vocês. Deixa eu ver aqui se tem alguma dúvida aqui no chat. Dúvida chamada. É isso, é isso mesmo. É isso aí. Ah, ok. Isso, muito bem. Ele tá pedindo socorro, Fernando. Por quê? Já resolveu aí, Fernando? Há um socorro aqui. Eu falei, ixi, o que aconteceu com o Fernando? Então, muito bem, olha lá. Deixa eu abrir mais aqui para poder. Isso ok, muito bem. Certo? Bom, nossa aula então está acabando. Espero que vocês consigam fazer então toda a nossa atividade aí que o professor propôs, né? Atividade aí para que a gente possa estar trabalhando aí dentro aí de todos os aplicativos Google Education, né? E não se assustem aí com algumas notinhas aí, né? Falando nisso, ó, deixa, deixa eu falar aqui. Nicolas Menossi e o Nicolas Ferreira estão por aí, esse, esses Nicolas? Não, né? Estão com zero em informática. Matheus Ferreira, tá aí, Matheus? Matheus Ferreira também não, ó. Não fez o e-mail, né? Não fez o e-mail. Professor do... o Nicolas Ferreira ele tá viajando, ele tá com a internet ruim. Ele tá viajando, mas agora é hora de viajar? Ou lasqueira. Não, ele não tá, é que ele tava, é por causa que ele, ele foi sair para que lugar. Ah, então. Se avisa para ele, Leonardo, para ele sobre a nossa atividade, apesar que vai estar tá lá, mas dá um toque. Fala para ele para esse Nicolas aí que eles não fizeram nenhum... não fez nenhuma atividade, tá bom? Rapidinho tá bom. que já tá acabando a nossa aula aqui, ó. Deixa eu ver aqui do nono B. Ó, oh, nono B, que tá crítico comigo aqui, ó, muito crítico que tá sem e-mail, é o Daniel de Araújo, está sem e-mail, precisa do e-mail, ó, aqui o José Augusto, pessoal, dá uma força lá pro José Augusto, tá? Quem te puder, dá uma ajuda lá pro José Augusto, por favor. Júlia de Paula, sem e-mail, Júlia de Paula. Pedro Henrique está com zero, Pedro Henrique. Oi, Oi,